A linda casa do nosso amigo Patônio. Uma casa linda, maravilhosa. Conforto e segurança e comodidade. Ali é a Isabel que ajuda a gente nesse projeto, trazendo o almoço, o lanche, enfim. Ou seja, muito obrigado a todos que deram esta casa linda, maravilhosa, confortável para nosso amigo Patônio, que hoje é só alegria. E aí, de vez em quando, ele vem, senta naquela cadeira ali, fica olhando a paisagem. Quando a gente terminar de secar aqui, botar o portão, vamos botar lá mais cadeira fora de casa e assim ele tem mais conforto e segurança. Um abraço a todos. Se inscreva aqui na TV Cultural Chico Museu.